Pessoal, essa máquina é uma máquina sensacional, uma máquina excelente para trabalhar e o custo dela, escavadeira ideal, com um excelente investimento que você vai fazer na sua carreira. Então, se você quiser fazer um curso de operador de escavadeira hidráulica, só você ligar aí embaixo que o número está aparecendo na sua tela. Nós temos o prazer de te receber. Boa tarde.